Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E como vocês podem ver aí na legenda, essa semana eu falei lá no meu Instagram também. E aqui, ó, tem mala e tem bagunça porque eu estou indo viajar e eu vou na sexta-feira. E eu resolvi gravar tudo antes porque a minha semana realmente vai ser muito corrida. Inclusive, na sexta-feira, que é a minha viagem, eu vou trabalhar e do trabalho eu vou para o aeroporto. Então, vai ser muito corrido e eu resolvi preparar antes para vocês. Tá indo eu, Eduardo e mais um casal. E eles estão indo hoje e nós vamos encontrar com eles lá. Vamos ficar todos no mesmo hotel. E nós estamos indo para Algarve, que é uma região onde concentra belíssimas praias da Europa e também uma especial que foi votada pelo TripAdvisor como uma das praias mais belas do mundo. E o mais legal, que eu vou mostrar tudo isso para vocês através de vlogs. Eu acredito que vai ser diários, de acordo com a internet do hotel. E vai depender da internet lá para eu poder postar se vai ser diário ou a cada 2 dias, não sei ainda, tá bom? Então, se você não é inscrito aqui no canal, não se esqueça de se inscrever, ativar as notificações e me segue também lá no Instagram, que eu vou postar várias dicas, várias fotos. E agora eu vou começar pela arrumação das malas. Não é nenhum tutorial de como arrumar as malas, gente, porque eu não sou nenhuma expert. Mas, claro que eu vou mostrar o meu jeito, como que eu faço para arrumar. São 5 dias, então não tem muita coisa para colocar na mala. Vai ser uma viagem bem breve. E eu estou indo para uma viagem de verão, porque aqui na Europa já começou o verão, né? Hoje está chovendo aqui em Londres, mas o verão é assim aqui na Europa: chove, faz frio. Mas em Portugal tem sol, tá quente, tá ok. E eu vou mostrar pra vocês como que eu vou arrumar minha mala. A primeira coisa que eu vejo quando eu vou arrumar a mala é o clima do local. Então eu tô vendo aqui pelo iPhone, o meu aeroporto é em Faro, então eu coloquei aqui a cidade de Faro em primeiro lugar, que é onde eu vou chegar, e o meu hotel fica em Carvoeiro. Vocês podem ver aqui em Carvoeiro o clima não está dos melhores. Mas aqui eu vou chegar lá no sábado, domingo, segunda, terça. Então parece que tem sol, com máximas aí tá bem ok, ó, 32 na segunda-feira. E a mínima não é tanto frio assim, para quem tá acostumado com Londres, né? Não é tão frio, tá ok. E as demais regiões também, eu sempre coloco aqui, isso é importante, para saber que tipo de roupa que eu vou levar ou não. Outra coisa que eu considero muito antes de viajar é saber se no hotel tem ferro de passar roupas ou não. Por quê? Eu sou a louca do ferro e passo tudo que eu vejo pela frente, passo toalha, fronha, tudo. Se eu vou viajar para um local que é meia estação ou inverno, eu não me preocupo tanto porque as roupas não vão amarrotar tanto, ou na verdade nem amarrotam, que são casacos, enfim. Mas agora, como eu tô indo para uma praia, verão, eu vou usar camisetinhas e roupas leves que tendem a amarrotar, né? Então eu considero isso porque se tem ferro, eu fico despreocupada e posso levar qualquer tipo de roupa, qualquer look. Agora, se não tem, óbvio que eu vou optar por roupas que não amarrotam tanto ou que não amarrotam. São roupas mais práticas, né? Para essas ocasiões. E é isso, é um ponto muito importante. Então vocês vão ver aqui que eu escolhi alguns looks que vão amarrotados já praticamente, mas que eu vou chegar lá e tenho a opção de passar. Eu também levo muito em consideração as características da mala, da companhia aérea, ou se você vai viajar de ônibus, não sei, de qualquer meio transporte aí. Eu gosto de considerar as características do tipo de mala que eu posso levar. No meu caso, eu vou viajar pela EasyJet, que é uma companhia low cost, e aqui tem uma certa restrição quanto a essas companhias low cost. O preço da passagem é bem pequenininho, mas você não tem direito de despachar uma mala no porão. Então, eu tenho só o direito a uma mala de mão. Mas, em compensação, a EasyJet não leva em consideração ao peso da mala. Claro que você não vai carregar chumbo também, né? Mas eles não têm aquela restrição de 5 ou 10 quilos para mala de mão, somente as medidas.
Eu vou deixar as medidas aqui embaixo no vídeo, porque eu não me recordo para falar para vocês, é claro. Mas é aquela mala tradicional, pequena, que cabe na cabine do avião. E se você levar uma mala, inclusive, que ela é maior do que o espaço da cabine do avião, você é obrigado a despachá-la no porão e é cobrada uma taxa muito cara que não compensa. Então, assim, respeitar os padrões do tamanho exigido pela companhia aérea. Agora chega de falar e eu vou mostrar para vocês o que que eu tô levando e como que eu vou arrumar na mala, tá bom? Aqui tá tudo que eu vou levar. Então, essa aqui é a minha bagagem. Aquela ali é a mala. O tamanho dela é bem pequeno. Lá dentro tem um tênis, dá pra vocês ver pelo tênis que ela é bem pequena mesmo. E eu sempre viajo com essa mala de mão. E aqui tá algumas coisas que eu vou estar levando, tá? Aqui nessa necessaire, apesar de estar escrito make-up, não tem make-up. Tem as minhas peças íntimas. Calcinha, sutiã. Nessa necessaire menor, eu estou levando os líquidos, que é tudo que vai passar ali naquele raio-x do aeroporto. Então, aqui tem batom, tem base, tem o protetor, tem a solução para minha lente de contato, tem isso aqui que eu uso antes de dormir, que é um corretor para fechar poros. E também tem remédio, pasta de dente, que é aquela pequenininha assim. Então, assim, são aquelas coisas que eu vou ter que colocar no saquinho do aeroporto. Nessa necessaire aqui, eu tô levando dois óculos. Aqui é meu óculos de grau. E aqui eu tenho os pincéis. A escova de dente, uma maquiagem também, bem de leve, eu não sou de usar muita maquiagem, lixa de unha e absorvente, porque a gente, né, nunca sabe. Gente, eu coloquei a mala aqui desse jeito, porque vocês conseguem ver assim, da forma que eu tô colocando, como é que eu organizo dentro da mala, tá bom? Então aqui a mala tem duas divisórias e esse lado de cá eu vou colocar coisas que amarrotam mais, então eu vou colocar de cá, porque aqui não tem aquele ferro do lado de lá da mala e ela acomoda melhor as peças. Coloco assim essa peça bem grande, aberta, porque ela amarrota menos dessa forma. I don't know what it is, but I got that feeling. Waking up in this bed next to you, swear the room, yeah. Então, gente, só para dar um toque, eu coloco elas assim, distribuindo bem o espaço pela mala, procurando não amarrotar muito as peças. Então, se der para pôr ela aberta, o short eu acho que não dá para pôr assim. Eu prefiro dar uma dobradinha nele, né? Mas eu procuro deixar as peças bem distribuídas para não ocupar muito espaço na mala e não amarrotá-las. Do lado de cá não vai ser muito diferente, tá? Eu vou organizar, só que aqui eu vou priorizar as peças de banho primeiro. Some girls feel best in the tiny dresses. Tá vendo isso aqui? São os ferros da mala, que é onde puxa a alça. E a gente acaba perdendo espaço por conta disso. Mas por isso que eu optei deixar os biquínis de cá e peças menores, porque eu consigo encaixá-los e ganhar espaço na mala. Agora que eu coloquei todos os meus biquínis, eu vou só encaixar o meu boné,
O chapéu, gente, eu vou levar na mão, porque ele realmente amassa muito e eu tô com medo de amassar ele. E vou pôr as necessárias aqui por cima. I woke up with a fear this morning, but I can taste you on the tip of my tongue. E foi assim que minha mala ficou. Ela tá toda fechadinha já. Aqui tá esses acessórios menores. E de cá ficou aquelas partes que eu mostrei pra vocês, que são as roupas maiores. I don't wanna sing mad songs anymore. I only wanna sing your song, 'cause your song. Gente, é isso. Então, a minha mala ficou pronta. Como vocês puderam ver, não tem muita coisa, né? Mas as coisas que ficaram de fora é porque realmente eu vou usando na viagem. Então, o tênis eu vou usar, o chapéu também, o computador e os acessórios vão na minha bolsa de mão. E os demais, do dia que eu estiver arrumando minha mala de mão, eu mostro pra vocês lá no Insta Stories. Então, não se esqueça de se inscrever aqui e me seguir lá no Instagram, tá bom? E agora eu encontro com vocês na sexta-feira, quando eu estiver indo para o aeroporto eu vou filmar tudo para vocês e a minha chegada também lá no hotel, vou fazer um tour pelo quarto e eu espero que vocês tenham gostado da forma que eu arrumei a mala.